situação de miséria abaixo do que vive o povo do Haiti. É difícil entender isso. Se tem imprensa lá, se tem jornalista lá, tem um grama em Cuba. Olhe para onde está indo a Argentina. Deixa claro. Eu estive por duas vezes na Argentina. Foi criticado. Mas foi fazer política. Em parte, sim. Fui fazer política com Macri. Falei quando voltei ao Brasil. Pelas primárias que realizaram lá, dava vitória do Fernandes, cujo vice é Tereza Cristina Kirchner. O que, que eu falei? Vai em pouco tempo virar uma Venezuela. Hoje, 40% da população da Argentina vive na linha da miséria, da pobreza. Mais ainda, já começa a saída do capital de argentinos. Já falei lá atrás, será que vamos ter que fazer uma operação com Lula na Argentina, no Rio Grande do Sul, para segurar os argentinos, como existe lá em Pacaraima, como existe em Boa Vista, em Roraima, 12 venezuelanos chegando a pé no Brasil? Imprensa, faça uma viagem para Pacaraima, são 600 pessoas que chegam por dia em média lá, pesando em média 15 quilos abaixo do que pesavam. Quando eu recebi aqui uns 60 brasileiros que estavam na Ucrânia, 8 trouxeram seus cães. Vai lá, vê se chega um cão por dia no Brasil. Não chega nenhum, comeram todos os cães na Venezuela. E o Maduro é amigo íntimo de Lula. Tem vídeo dele fazendo campanha para o Maduro, campanha para o Chávez. Como tem vídeo do Lula fazendo campanha para o Petro, lá na Colômbia. Quando eu desci da tribuna na ONU, e havia oferecido asilo para padres e freiras aqui no Brasil, o Petro ocupou a tribuna da ONU e falou o quê? Legalização da cocaína. Repito, há poucas semanas antes da eleição dele, o Lula fez vídeo apoiando o Petro. Então esse é o Brasil que nós queremos para nós? Se vocês botarem um pinguço para dirigir o Brasil, um cara sem qualquer responsabilidade, que tem um rastro de corrupção, um rastro de deboche para com a família brasileira, de ataques a padres, a pastores, de ataques às Forças Armadas, de ataques aos policiais. Vocês acham que vai dar certo? Vocês vão continuar com o emprego de vocês aí?